bem-vindos todos. Um abraço, aquele abraço gostoso. Ai, a gente tá com tanta saudade de abraço, né? Mas pelo menos virtual, aqui todas as segundas e quartas, 15 para o meio-dia, na TV Evangelizar, eu tô aqui para te dar um super abraço. E aí você pega esse abraço, compartilha com outras pessoas, você entra lá no nosso canal do youtube.com/TV Evangelizar e chama todo mundo para ficar junto. Avisa, hein? Por favor, avisa. E a receita de hoje é outra divina. Um bolo de aveia com maçã. Você não tem ideia o que isso fica bom, mas bom demais. Para adiantar o expediente, eu já piquei uma maçã. Agora eu vou para outra. Uma maçã assim, ó. Essa aqui é a Gala. É muito boa. E, aliás, é a que tá mais barato também, né? Isso. Por quê? Porque a gente tá procurando... É isso, né, gente? As coisas mais baratas. Então, a Gala foi que eu encontrei no supermercado, mais barato. Bom, eu vou pegar o potinho aqui pra colocar. Eu vou pegar a sementinha, ó. Eu tiro assim a semente, venho aqui e descasco. Tem bolo de maçã que é feito com casca? Não sei. Eu já fiz torta de maçã, sim. Já fiz torta de maçã com a casca. Mas esse é um bolo de aveia. E não vai a maçã com a casca, tá? Então, primeiro eu descasco tudo. E depois eu pico. Último pedacinho da nossa maçã. Gente, ó, essa aqui, ó. Faz o quê? Não faz 5 minutos, Edson, que isso aqui foi picado. Já tá escurecendo. Maçãs tem que ser muito rápido pra lidar com ela, né? Então não tem erro, ó. Você corta de atravessado, de comprido e depois de atravessado. E aí tá prontinha. Agora já vem pra cá, ó. Aqui. Assim, bem rápido. Deixa eu botar aqui. Ó, já a diferença daquela que eu cortei antes pra essa de agora. Bom, agora aqui, a maçã, ela já é doce, né, gente? Toda fruta, aliás, eu penso assim, é um crime quando eu vejo uma pessoa colocar açúcar num suco de fruta. Não tem necessidade, porque ela já é bem docinha. Mas aqui, como vão outros ingredientes, eu vou colocar... Camila vai anotando lá... Eu vou colocar 4 colheres de açúcar mascavo, tá? Pronto, ó. Agora ela já para de fazer o quê? Fica escura. Agora ela fica escurinha por causa do... Nossa, isso aqui já começa a exalar aroma, tá, gente? Então agora eu vou fazer assim. Vou entrar já aqui com uva passas. Ó, faz assim, ó. Aí você dá uma olhada na quantidade. Porque dependendo do tamanho da maçã, você vai colocar mais ou menos uva passas, tá? E vai misturando assim. Não gosto de uva passas, porque o meu marido odeia. Não coloca. É, não coloca. Aqui nós temos... vou pegar a medidinha aqui pra você se situar. Ó, aqui eu tenho cravo. Não, essa é a canela. O cravo tá lá. Pode abusar na canela, que não tem perigo. Então, canela. Vai na medida da colher, que aí você não tem... Oi, desculpa, bateu lá. Aqui é o cravo. Aqui a gente vai... Deixa eu abrir o outro lado, que é maior, né? Aqui também coloca uma colher de cravo. Assim, ó. E assim a gente vai misturando um por um, tá? Ó, os aromas já vão, os aromas todos vão perfumando a sua casa. Que se você mora num edifício, a vizinhança toda vai saber que você tá fazendo alguma coisa com maçã, com cravo, canela, né? Agora, isso aqui é maravilhoso, a noz moscada. Eu vou fazer assim, eu vou fazer do ladinho aqui, até pra você poder ver... O tanto que eu vou colocar, eu dou bem uma abusada nela, viu, gente? Porque eu gosto demais da noz moscada. Ó, noz moscada é essa semente aqui, porque isso aqui é uma semente, né? Bonita, né? Pronto, ó. Aqui tem mais ou menos também uma colher. Aqui.
Mexo mais um pouco. Agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar o ovo que tá aqui. Tenho dois ovos aqui. O leite daqui a pouco vai entrar. Tenho dois ovos aqui. Eu dou uma batidinha nele assim. Você vê que é um bolo que você não precisa de batedeira, você não precisa... É uma tigela e você vai colocando as coisas, tá? Eu vou pegar aqui com essa mesma colher, que não tem problema, ó. Eu deixei a manteiga em temperatura ambiente. Ó, você tá vendo? É isso aqui, ó, de manteiga. Tá? Isso aqui volta pra cá. Eu bato aqui. Essa manteiga que tá bem molinha. Quando você vai cozinhar, assim, fazer um bolo, uma torta, lembra sempre de tirar a manteiga da geladeira, porque não fica legal, né? A gente vai fazer e não dá... Ai, tem que derreter, às vezes, porque ficou muito dura. Porque ficou muito dura? Não, porque está dura, né? Pronto. Agora eu venho aqui e misturo mais um pouco. Que ela já se derrete tudo, ó. Toda ela que tava nos gruminhos já tá derretendo, ó. Agora a gente coloca um copo desses, um copo americano desses de leite. Bom, feita essa primeira parte, agora eu vou começar a colocar a aveia, ó, aveia em flocos. Então, não tem exatamente uma medida de uma xícara, duas xícaras, por quê? Porque você vai dar o ponto aqui. Não pode ficar uma massa líquida, mas não pode ficar dura, e não fica. E tem que ir aos poucos, por quê? Porque como ela é em flocos, ela vai absorvendo o líquido que tem aqui e vai alterando a consistência daqui, certo? Então tem que ir devagar, e essa é a parte um pouquinho mais demorada, tá? Porque você vai colocando a aveia e vai sentindo a massa. Posso colocar umas duas colheres de farinha de... Aqui, ó. Farinha integral. Porque ela dá mais liga, né? Vamos colocar duas colheres da integral. Não quer colocar farinha integral? Não precisa, só coloca aveia. Você pode estar me perguntando se é possível fazer com farinha de aveia. Pode, com farinha de aveia também, eu já fiz. E fica muito bom. Só com farinha integral também fica bom. Então é um bolo que dá para você fazer só com a de floco, só com a integral, com farinha branca. Nunca fiz. Mas aí é aquela história, são tentativas, né? A gente vai fazendo as tentativas. Ó, aqui vamos colocar mais aveia, entra mais aveia aqui. Agora vamos fazer assim, mexer mais um pouquinho, você viu que tá bem incorporado, todo o líquido aqui do nosso bolo incorporou. Vamos colocar agora uma pitada assim dessas de bicarbonato, essa colherinha. E aqui nós vamos colocar o fermento químico, o fermento em pó. Ela quase não cresce, sabe, gente? Mas precisa colocar um pouquinho. Nosso bolo... sobremesa. Eu vou mostrar pra você o que eu faço com a forma, tá? Vou pegar a forma aqui. Como que eu faço com a forma? Vou deixar isso aqui do lado de cá. É uma forma de encaixe. Pronto, encaixou bem, né? Ó, bem encaixadinha. Eu vou então agora colocar, pode ser com essa colher mesmo, mas eu vou passar a mão. Vou fazer com a mão. Ó, não economize manteiga, não. Se você passar aqui com o papel, vai ficar muita farinha, muita manteiga no papel. Pronto, agora, gente, eu vou só limpar um pouquinho a minha mão aqui. Que agora tem a outra parte de como você vai fazer com a forma. Então aqui você vai fazer assim, ó. Aqui. Daí eu venho aqui, coloco cravo.
coloco canela e faço isto. E você forra toda a forma. Se sobrar, não tem problema, porque você vai fazer outro bolo daqui a pouquinho, que eu sei que vai. Que o povo vai querer, né? Então você deixa grudar bem. E eu vou colocar aqui, porque depois eu vou usar em outro doce. Deixa um pouquinho no fundo, ó. Assim. E agora, pronto. Você viu, ó, como que ficou? Incorporou bem, né? Os líquidos já entraram bem na... Aqui. Fica muito gostoso, gente. De sobremesa. Isso aqui é assim. Tem, como que você pode servir? De várias formas. Você pode servir quente. Quente com um sorvete. Fica ótimo. Você pode servir num café da tarde, com um chá, fica maravilhoso. Ou pode também servir gelada, né, com sorvete, sobremesa, mas quente com sorvete, eu já comi, já fiz, já provei, e fica espetacular. O que que vai acontecer aqui? Ela vai pro forno agora, 35, 40 minutos, depende do seu forno, e solta que é uma beleza. E eu já vou te mostrar ela pronta agora. O forno tá esperando por essa. E o nosso bolo de maçã com aveia ficou pronto, gente. Olha só que lindo. Lembrando o seguinte, a gente coloca, né, o açúcar, a canela, o cravo também na forma, ó. Ele descola tudinho. Aqui, não, fica um show isso aqui, ó. Daí depois com calma, ó. Você vem aqui, tira ele todinho, solta, ó. Quer ver? Dá até pra gente fazer uma coisa, vou te mostrar como é que fica deste lado. Que aqui, ó, dá pra te mostrar. Ó, tá vendo? Porque aqui eu tenho canela, cravo, noz moscada e tenho o açúcar cristal. Aveia com maçã. Lembrando que você pode comer gelado, como sobremesa, com sorvete, que ó, preparei um sorvete aqui. Ou você pode comer ele quente com sorvete, também fica maravilhoso, tá? Então eu peguei uma serra, porque é mais fácil de cortar, por conta dos pedacinhos de maçã, né? Ó. Aí você pensa naquela sua amiga que gosta de doce. Vou pegar um puro agora, depois eu pego com sorvete. Bom, o açúcar ficou assim. Você viu, 3, 4 colheres de açúcar, depende do tamanho também da sua maçã, porque nem toda maçã é igual, né? Ficou perfeito. Agora pensa, num chá de camomila, por exemplo, isso aqui fica um luxo. Ou um cafezinho também, passado na hora, fica muito bom. Mais uma divina receita, tenho certeza que você vai fazer o maior sucesso com ela. Aí o que você faz? Compartilha, né? Compartilha com as amigas, com quem você quiser, com quem você gostar e queira que faça uma receita deliciosa como essa. Lembrando que você pode acessar youtube.com/tvevangelizar para acompanhar a nossa programação, tá bom? E o nosso Divina Receita, sempre. Segundas e quartas, 15 para o meio-dia. Tamo aqui, juntos, sempre. Faz aí o bolo de aveia com maçã e arrasa.